Olá, seja muito bem-vindo a esse vídeo. Vai ser um vídeo extremamente prático. Você pode usar a técnica que nós vamos falar e entregar para vocês aqui e veja quais são os resultados disso nas suas vidas. Nós sabemos, pelos estudos de cosmogênese, de formação do nosso universo manifestado, que nós somos manifestações diretas do todo, do grande arquiteto do universo, do grande espírito, da grande consciência cósmica ou de Deus, como você preferir chamar. Nós não vamos entrar em detalhes aqui em nomenclatura, o que fizer sentido para você, tá certo. Sendo assim, todos nós somos deuses, todos nós somos Budas, e com isso temos a plena capacidade de executar tudo aquilo que Deus também tem. Aliás, era isso que Buda, Siddhartha Gautama, ou Shakyamuni Buda, falava para os seus discípulos quando entrava em conversa com eles. Falava que a única diferença entre ele, Buda, e os discípulos é que ele sabia que ele era um Buda e os discípulos ainda não tinham despertado para esta consciência de que também eram deuses encarnados. Quais são, enfim, as aplicações deste exercício, desta técnica que nós vamos passar? Ela serve, sim, para questões de bloquear assédios e obsessões espirituais, mas isso a gente já tratou aqui no canal e existem muitos outros vídeos falando sobre isso também. Não vai ser o ponto que nós vamos ater principalmente. Nós vamos olhar essa questão por uma outra perspectiva e dar um passo além. E ao falar mais sobre essa técnica aqui, a gente vai perceber também que pode ser que, mesmo que inconscientemente, nós estejamos assediando outras pessoas, e trazendo a luz da consciência, a gente terá a chance de não mais executar estes assédios energéticos. Qual é então a outra perspectiva que nós iremos abordar? É que serve também para bloquear assédios ou emanações mentais e emocionais ou sentimentais de pessoas físicas, de pessoas que convivem conosco, sejam pessoas que gostam da gente ou daquelas outras pessoas que não gostam tanto da gente, porque é normal. No mundo de universo de dualidade, semelhante atrai semelhante, não somos semelhantes a todo mundo. Isso é natural. Um exemplo bastante prático é que, se eu estou me dedicando e estudando para passar em alguma prova ou em algum concurso, e naturalmente com isso eu me afasto das festividades sociais, a minha mãe ou minha avó, minha companheira, meu companheiro, podem sentir um pouco de pena de mim, um pouco de dó, por eu não estar participando dessas alegrias, né? E isso nos tira uma grande força, nos tira a coragem de enfrentar o que temos que enfrentar. Por quê? Como nós falamos no início do nosso vídeo, nós somos deuses e temos toda a capacidade para executar o que quisermos. Portanto, se alguém tem pena de nós, inconscientemente ela está tirando o nosso poder. Ela está percebendo nós como incapazes de realizar as coisas. E isso não é verdade. Mas pelos mecanismos energéticos das situações, isso acopla em nós, esta intenção da outra pessoa, esta emanação mental, e naturalmente nos deixa um pouco fragilizados. É para isto que essa técnica vai auxiliar. E também, aqui voltando ao que nós falamos anteriormente, se você por algum motivo sente pena de alguém por algo que essa pessoa está passando, você inconscientemente está julgando a outra pessoa como incapaz, e isso está tirando a força dela passar pelo que ela precisa passar no momento. Aliás, foi ela que criou essa situação para a sua vida. O exercício, enfim, ele é muito simples, pode aparecer até banal, mas tem uma eficácia muito boa. Eu vou falar agora para vocês, e vocês podem até pensar: ah, Hélio, mas é apenas isso? E eu direi que sim, é apenas isso, mas funciona muito bem. Qual é o exercício? É nós percebermos a pessoa como ela realmente é. E o que que ela realmente é? Ela é Deus, deusa, manifesto. Portanto, devemos perceber a pessoa como manifestação divina.
a gente pode executar esse exercício apenas pela nossa consciência, ou, se não conseguimos enxergar desta forma, a gente pode fazer um exercício de imaginação que vai funcionar do mesmo modo. A gente se concentra e imagina que determinada pessoa é manifestação de Deus na matéria, é um Deus encarnado. O que que Deus executa? Deus não tira nada de ninguém, Deus não atua com negatividade. Portanto, nós percebendo a pessoa como Deus, não há como Deus tirar a minha força, não há como Deus me desencorajar, não há como Deus me colocar para baixo. Portanto, este é um exercício simples e de excelente aplicação. É por isso que Jesus falava para os seus discípulos: ore por todos aqueles que não são seus amigos, pelos teus inimigos, dá para se dizer assim. Na verdade, Jesus estava sendo muito inteligente, muito esperto quando fez esta colocação, porque ele entendia dos mecanismos por trás das emanações. Sabia que fazendo esse exercício, a gente não era atingido por toda, como que as pessoas falam hoje em dia, pela inveja, dá para se dizer, o famoso olho gordo. E a gente tinha total força, coragem e agilidade para fazer aquilo que a gente precisa fazer. Inclusive, este exercício pode ser muito bem demonstrado através do auxílio da radiestesia. Quero, num próximo vídeo aqui, fazer essa demonstração. O quanto que as intenções negativas de outra pessoa sobre nós influencia no nosso campo. E como a gente pode contrapor isso através da visualização da pessoa como manifestação divina. E o que acontece nesse campo? É muito interessante. E esta nova forma de ver as situações também vão fazer com que a gente não tire a energia das pessoas e, inclusive, consigamos doar energia, ver elas como capazes de passar por tudo aquilo que elas atraíram para suas vidas. Então, é também um auxílio energético, um auxílio espiritual. E como nós falamos de Jesus aqui, isto fortalece a capacidade dela de carregar a cruz dela, que não é uma cruz no sentido negativo. Na verdade, é um aprendizado que vai ser importante para dar os próximos passos em sua evolução. E de quebra, isso nos traz um outro ensinamento, um outro aprendizado, que às vezes, em oração, as pessoas podem fazer da seguinte forma: Senhor Jesus, Deus, coitadinho de fulano, ciclano, acho que a vida dele deveria ser de tal e tal forma. Dessa forma, nós estamos tirando energia daquela pessoa. Deus sabe muito bem o que faz, ele é capaz de ver, ele é capaz de ver a linha do destino e, com isso, colocar no caminho de cada um aquilo que vai mais acrescentar para aquela pessoa. Se for de valer para você, aplique esta técnica e depois volte aqui nos comentários para dizer se foi realmente útil ou não. Deixe o like se você gostou, isso faz com que o vídeo se difunda e mais pessoas tenham a possibilidade de ver também. Fiquem na paz e até o próximo vídeo.